Queridos alunos, aqui quem está falando é a tia Simone para mais uma oficina de Ser Meio Ambiente. Hoje eu tô aqui nesse paraíso, aqui que é a nossa ilha Urubuqueçaba, o verde reduto nas ondas do mar, na nossa cidade de Santos. Urubuqueçaba. O que significa esse nome em Tupi-Guarani? Qual é a tradução desse nome para a língua portuguesa? Uru, ave grande. Bu, preta. Urubu, ave grande preta. Queçaba, pouso, pousada. Então, ilha. É aqui esse arquipélago no meio do mar. Ilha. Urubuqueçaba significa pousada do urubu ou pouso do urubu. Esse nome foi dado porque essas grandes aves costumam vir e pousar aqui nessas árvores para descansar, para repousar, para dar percurso para sua grande viagem, tá bom? Então essa é uma curiosidade que eu vou estar trazendo para vocês hoje, desse grande reduto verde nas ondas do mar. Eu tô aqui nesse momento, vocês podem ver, ó, praticamente dentro do mar. Só que o mar, durante 6 horas por dia, ele abre, dando oportunidade pra gente chegar bem próximo da ilha, tá? Tem que tomar muito cuidado, porque a maré sobe rápido e pode ter risco de afogamento, porque aqui, como tem muita pedra, tem a ilha, tem a junção das duas partes de Santos e São Vicente, a correnteza aqui é muito forte, então o risco é grande de afogamento. Então, se for vir aqui visitar a ilha Urubuqueçaba, tem que vir com responsável e ficar muito atento com o avanço da maré. Estou bem aqui pertinho do mar, tá vendo? A maré já está começando a avançar, então eu vim aqui mesmo para estar mostrando para vocês um pouquinho desse nosso tesouro que a gente tem aqui em Santos. A ilha Urubuqueçaba fica no bairro do José Menino. Por que que o bairro tem esse nome? Antigamente, as partes da cidade tinham donos. Não era assim comandado pelo governo, pela prefeitura. Existiam donos das terras. E esse pedaço aqui, junto da ilha, junto com todo o bairro, era de um senhor que se chamava José Honório. Só que ele era muito brincalhão, um homem muito extrovertido, conversava com todos. O que aconteceu? As pessoas apelidaram ele de José Menino. E ele gostou muito. Aí, ao adquirir esse pedaço de terra, que era um grande sítio, ele deu esse nome de José Menino para o sítio. E ficou até hoje o nome do bairro, tá bom? Então hoje eu venho aqui apresentar esse grande tesouro para vocês, falar para vocês tomarem cuidado com o descarte de lixo, porque não existe a parte de fora. Vou mostrar aqui para vocês agora, ó. Olha aqui, ó. Estão vendo aqui, ó? Um lixo. Eu vou estar tirando, vou levar, vou descartar corretamente, porque não tem parte de fora. Se você descartar o lixo aonde você estiver, seja na rua, seja na sua casa, ele vai parar aqui no oceano e vai poluir as praias. Os peixes vão estar se alimentando dele e vão morrer. E a gente não quer isso, tá bom? Então eu desejo para vocês um ótimo dia. Lembrem, uso de máscara, a minha tá aqui. Eu tô sem máscara porque não tem ninguém próximo aqui da tia Simone, tá bom? E vou estar colocando ela agora para estar voltando para minha casa. Então eu desejo um excelente dia para vocês. Cuidem da nossa grande casa, ó. Essa é a nossa verdadeira casa. Não é só onde a gente fecha a nossa porta. Não existe lado de fora, tá bom? Um grande beijo no coração de vocês. E curtam mais um pouco desse paraíso que é a nossa ilha Urubuqueçaba. Beijo, queridos!